There's no I in it, I bring it on my team. Who do you wanna holler, who do you wanna never know? Don't be a sheep when you can be the goat. Great, it's a good time and you never know. Don't show up to my show if you've got no. Chicotada de primeira. Gol!
se expor ainda mais pra ir atrás de empate. Alta no setor defensivo. Estão ganhando e seguem no campo de ataque. Estão querendo o jogo. Vidal. Vai na segunda trave. Que garoto! Tem liberdade, sobe pela ponta, vem o Football Friends. Gol! Saiu o empate! Cruzamento, é na segunda trave.